comprar roupas de frio ou calor? Os dois. Verão, né? Tem dia que dá frio, tem dia que dá calor. A gente tem que ter os dois no guarda-roupa, não é mesmo? Nas araras e prateleiras das lojas, os casacos ainda estão pendurados, dividindo espaço com as roupas curtas, leves e de cores fortes da coleção Primavera-Verão. O clima típico de julho a setembro afetou o comércio da região. Para a gente do comércio foi bem complicado, né? Porque os climas, as estações não foram bem definidas, né? Mas, além de tudo, ainda a gente teve boas vendas, porque os clientes ainda ficavam naquela expectativa de que iria esfriar, de que o inverno iria vir, né? Nem sempre liquidação é sinônimo de lucro. Mas para os lojistas, a saída para diminuir o estoque tem sido essa, aliada a ações de vendas diferenciadas. O povo está chegando, quem é que eu vou chamar? Quem é que eu vou chamar? Pronto! Nós tivemos que fazer algo diferente, tanto que a gente trouxe uma pessoa de Florianópolis para... A gente está promovendo o feirão, né, para dar um agito, para motivar os clientes a virem comprar e está dando bastante resultado. Uma oportunidade onde muitas vezes o consumidor consegue comprar inverno e verão com descontos que chegam a ser maiores que 50%. O que a gente achar que gostar, a gente compra. A vendedora Regina garante que conseguiu manter o padrão de vendas de sempre. O tempo não colaborou muito, mas como a gente tem um feirão de vários produtos em ofertas, tipo assim, é um pontão, né? Aí sobra, então, tinha mercadoria de meia estação, tinha mercadoria de inverno. Aí isso favoreceu bastante para o povo, né, procurar e dar certo. Para mim foi bem de vendas. Eu, graças a Deus, consegui alcançar o meu objetivo. De acordo com a gerente Márcia, em comparação ao ano passado, as vendas da nova coleção, que normalmente despontam no mês de setembro, diminuíram. Tudo atribuído às mudanças climáticas. Se tivesse o verão, a coleção nova já estaria toda sendo vendida. Mais do que o pessoal não procuraria inverno, está acontecendo as duas coisas ao mesmo tempo. Começou um agosto bem bom, bastante vendas, porque esquentou bastante o tempo. Mas essas últimas semanas agora a venda deu uma caída, né? Decorrência desse frio, dessa chuva. Mas mesmo assim as clientes procuram, né, ainda roupas, novidades, porque tem alguma coisa ainda com uma meia manga, uma coisa mais leve, organza, que está bem alta agora, né? Mas acredito que daqui uma semana, duas, esse tempo vai se firmar e as coisas vão começar a melhorar novamente.